Bom dia. Buenos dias. Como está, Paulinha? Tudo bem, e você, Júlio? Ó, tá de terninho hoje, ó, tá chique. Afinal, porque tem um brincão hoje. Ó, tô te falando. Tá linda. Obrigada. Muito bem, Yasmin animada? tá aqui ansiosa. Yasmin tá aqui ansiosa procurando o link. Acabou de entrar, tá acabando de entrar aqui. É. Você quer ver como é que dá uma zoada boa? É porque quando a gente fala de Betinho, Paulo, demora mais para chegar o link lá, entendeu? Ó, Ah. quem veio hoje é a dama de vermelho. É, hoje a gente tá a fim de impactar, Júlio. Ó, Yasmin La Femme Fatale. No final vai rolar até um striptease aí, se bobear. Deus que me livre, eu não tô estudando pra Você não tem o quê? isso, não. Não tô estudando pra isso, não. Ah, minha filha, você vai perceber que na vida a gente faz tanta coisa que a gente não tá achando que vai fazer. Aí, Paulo. Ai, gente. Tô agitando o A mãe povo da aqui já. Yasmin deve estar doida de ouvido. A mãe das minhas assim, ó. Na minha frente, ouvindo essas coisas. Tá vendo? É verdade. Pergunta pra ela pra você ver. Você tá errado, não, viu, amigo? Ó! Viu aí? Como é que é o nome da sua Pode mãe, estar Yasmin? pronto nesse debate agora, Como é que só é o por nome da conta sua de mãe, mim. Yasmin? Oi? Como é que é o nome da sua mãe? Neuza. Ô, dona Neuza, seja bem-vinda, tá vendo? A senhora... Esses meninos sabem nada, né, dona Neuza? O mundo roda demais, não roda? Olha lá. Nossa, misericórdia, só Deus sabe. Ô, dona Neuza, ó, vamos fazer direito lá na faculdade. Ela já é assistente social, já, Júlio? Aí, tá vendo? É, ela não é muito fã do direito, não. Ah, mas eu também não era, não. Agora eu sou obrigado a admitir que eu tô até gostando do direito, bobo. Ah, mas é muito bacana, eu tô achando muito interessante. Não é? A senhora vai Interessante ver porque semestre que não é ela, né? vem. As doutrinas, né? Ó, você pode levar ela semestre que vem, quando a gente estiver no presencial, para ir nos júris simulados, viu, Yasmin? Faz favor, Ah, faz se Deus questão do quiser. senhor lá, dona Nilza. Vou sim, viu? Viu? Assim, sair de Viu? Betinho Faz um pouco questão. difícil, né? Mas pode Hã? deixar. Muito obrigada pelo convite. Inclusive, terça-feira vai ter júri simulado à noite. Mas eu coloquei meu nome já. É terça-feira à noite ou de manhã? Essa Não, semana vai terça-feira à ter à noite, noite. não vai? São dois horários à noite, 19 e 20h40. Deixa eu Eu mandar coloquei a meu nome senha lá aqui. já, viu? Nós vamos sim, viu? Ótimo, eu aguardo a senhora. Deixa eu Você pegar fez. o e-mail. 494758. 494758. Bom, aqui, mas terça-feira vai ser à noite. Inclusive, vocês tinham dado nome para ser júri, não tinha? Oi? Você tinha dado nome, Paulo, para ser juradas terça-feira à noite? Vocês duas, Nos né? dois horários. E É. também, né, filha? Onde a Paula tá, eu tô. E onde eu tô, a Paula tá. Nós é gêmeos, Júlio. Deixa eu colocar aqui o nome de Coladinha. vocês, porque eu vou completar. Agora, Yasmin, você vai participar dos dois horários, né? Isso. Tá, você vai pegar os dois casos, então. Num dos casos, o cara mata a mãe, estripa e decapita. Oh, Ah, eu vou é o fazer Thiago Cecílio, né? É o Thiago Cecílio. Ah. É um caso complicado. Agora, ô Paula, da última Ah. vez, minha filha, de manhã, foi por muito pouco que a defesa, num trabalho brilhante, não livrou o Thiago Cecílio. Mas eu assisti, a gente acompanha esse júri aí, a Paula. Vocês viram, né? A gente Foi, viu. Ô, Júlio, o único assim, problema foi a interferência, né? a defesa tava sensacional. Tava. Foi assim, Tava foi por conta dos sensacional. fatos mesmo que não levaram, Ficou, viu? se eu não me engano, acho que foi Eu três não por acho, quatro, não. Eu alguma não coisa, acho que ficou foram bem os fatos, acirrado. não. Eu acho que foi Eu os não acho fatos. que foram os fatos, não. Eu acho que foi uma outra interferência que atrapalhou. Mas assim, Ah, tá. fora isso, foi muito bom. Eu até comentei isso com a Paula, porque a partir do júri a gente conseguiu pegar umas maldades para o debate. É. Exatamente. Engraçado, vocês fizeram o caminho contrário, né? Vocês Por fizeram quê? exatamente o caminho contrário.
É porque eu e a Paula, a gente identificou muita coisa, assim, muito inconsistente, sabe? Ou seja, a gente não vai reproduzir o que que os outros fizeram de errado. É, exatamente. A gente não pode deixar isso acontecer, né? Eu acho que isso aí é uma É. coisa que a gente tem que tá bem cuidado. Deixa eu achar aqui. A Bom Valesquinha aí. dia, Pode bom dia. ser, Bom dia. Bom dia. dia. Acho que ela não tá ouvindo ainda, não. Tô sim. Ah, então dá bom dia para nós. Acabei de dar bom dia. Eu não ouvi, não. Dá bom dia de Você novo. que tá surdo, bom dia. Isso, fala mal do professor. Você falou mal de mim primeiro. Não falei, não. Aliás, eu só Tapa de pego amor foto não dói. bacana sua, eu te preservo nas fotos. Nossa senhora. Tenho dó da Agora, foto que você tem, então. Vou começar a falar assim. não é culpa minha se você sai de boca aberta, não, mãe. Fala, Esca. O Júlio Oi. pegou o pior ângulo, cara. Né? Ô, Não, e Valesca. ele falou que ainda foi as melhores fotos, que Valesca, tem foto pior. eu vou te Eu tô, eu contar. tenho medo de mim agora. Ô, Valesca, eu vou te contar uma coisa, só que você não pode espalhar, não. Teve uma certa pessoa, sabe, que falou assim: pois é, menino. E tem uma foto dela, tá parecendo que ela tá com sofrência. E tá mesmo, você tá achando. Eu mesmo falei com minha mãe, olha, não parece que eu tô cantando aquele negócio Cuca assim de que eu esqueci o nome. sofrência. Cascou assim, Nossa, mas foi parece engraçado demais. mesmo, eu me zoei. Eu permito que me Eu fui zoa. obrigado a concordar. Bom dia, Sara. Bom dia, Conceição. E aí? Dia! Hoje, nós estamos rindo aqui porque a Conceição, a Valesca vai começar uma carreira com música de sofrência, viu? Por quê? Uai, as fotos que tira dela é assim, ó. Inspirada. E olha que eu não tô pegando as fotos todas, eu tô escolhendo muito. Aí, a quem chegou? Bom Olha dia! o Bom dia, mestre professor aí, dia. Roberto. Bom dia, bom dia, bom dia. Eita, os cílios estão sendo preparados. Entrou no Toda. olho. It's time! Aí você fala assim, né, Valência? Time to shine. Professor, tem que ser formato e conteúdo, né? Forma e conteúdo. Pelo amor de Deus, né? Em plena. Como é? Bom dia, Paula Rabelo. A Bom doutora dia. está bem? Bom dia, Tudo doutora bem? Sara. Bom Bom dia, doutor dia. Francisco Azevedo. Bom dia. Professora Conceição! Ô, Chegamos na professor. Ô, professor Roberto. final, professora. Chegamos na final. Não, coração daqui, ó. Graças a Deus, né? Graças a Deus, último dia, acabou, tá acabando o semestre, né? Glória! Respirar. Glória, glória, Não poder aleluia. dormir. Nossa! Ô, professor Dormir Roberto, assim. o senhor Ô, consegue me Júlio. explicar por que que a doutora Yasmin veio de vermelho hoje? Ela está tentando intimidar alguém, não? Ela vai dizer assim, ó, professor, porque é a cor do direito. Ah. Né? Sério? Tá ouvindo aí, né? E eu achando que era um amarelo Uma ético, cor uma coisa assim. vermelho para púrpura, né? Algo assim. Tá fazendo alusão Vermelho ao para púrpura, amor ao exatamente. direito. As duas coisas ao mesmo tempo, ó. É, o quê? Amor ao Ao debate. amor e ao direito. Eu já Você sei que não sabe quero que pegar. assim, execução usa muito vermelho, né? Assim, não quero julgar nada na cara de ninguém, não. Quieto. Deixa eu ver Ô, aqui. Roberto, Pois não. o senhor vai me prometer uma coisa hoje. Sim, senhora. Agora o bicho pegou. Vamos lá, porque agora é uma reivindicação de uma grande aluna do primeiro período, viu? Assim Uai, quem como que é aluno, gente? Fala para nós aí. eu vou Ah, falar o tá. seguinte. Aqui, hoje o senhor vai nos prometer que vai direto ao ponto no resultado. Paulo favorável. Sem considerações iniciais. As nossas considerações já são feitas há 3 dias. E a Não, gente fica mas ansioso com o resultado. cada consideração. Ansiosos. Não, Roberto, repete muita coisa assim. A gente tem Ó, consciência disso, sim. cada consideração é feita A gente fica baseada nervoso. Mil em amor, eu sei, mas a cada gente também tem mil apresentação. corações batendo aqui por hora também. Ah, não. Estão falando. Lembre-se. Vocês
Vocês estão falando que o Roberto é igual o Bial para dar resultado de BBB? É isso que eu tô escutando? Imagina! É isso que eu tô escutando? Lembrem-se que cada atuação é uma atuação daquele dia. Né? Se fomos ótimos, excelentes, naquele dia. Então, cada dia é um dia para dedicar-se, para dar o melhor de si. Já começou, você percebeu, né? Por isso, a análise, né, do que vocês apresentaram tem que ser baseado na apresentação daquele dia. Ô, Roberto, então o que a vice e a campeã vão ganhar, já que a gente não vai poder ir na Câmara? Certificado. Qual vai ser o prêmio? Certificado digital de primeira colocação, né? E de campeã e mais resultados aí, ué. Tá? A gente tem um troféuzinho, né, que é uma placa, mas como estamos todos em meios digitais, né, a gente temos que não só completar essa entrega pelo local que produz, a fábrica que produz, né, para entregar aqui para a gente. Nessa pandemia está tudo assim mais difícil da gente conseguir, mas vamos conseguir, vamos entregar. Né, podemos até fazer um agendamento para simbolicamente entregar esse prêmio, para que não fique só Júlio, digital, né? Do Júlio fazer uma alusão a ir levar o vice e o campeão a um restaurante. Eu lembro disso. Lá no restaurante popular. A gente... Não, tem nada disso, não. A gente tá com o povo. Restaurante popular, foi Betinho ali, uai. Tá no trem. Que é isso, doutoras? As senhoras estão com um nível muito alto. Mas não, pode ser um nível médio. Onde mais exercitar o debate, né, Júlio? Se não for no meio do povo. Tem. Aqui, nós vamos comer na Praça Marília de Disseu. Né, Roberto? Nós vamos jantar na Praça Marília de Disseu. Pode ser na Praça da Assembleia. Na Praça da Assembleia. Pode ser um piquenique, né, patrocinado ao lado pela ali do monumento. Ao lado do monumento lá. Inclusive, hoje, o autor da escultura completaria 100 anos. Né? Exato. Ali que fica de frente ao às bandeiras, né? Poderia ser realizado ali um exercício. Roberto, de cidade. Pois não, eu acho que, para não falar que a faculdade não está se dedicando, a gente manda para elas dois pão de queijo e um todinho. Vai fora, Júlio. Você senta do lado de fora de sua casa e faz o piquenique lá. Eu compro na padaria ali. Aí você transmite online a live do piquenique. Não, que nada. Ô, Júlio. Oi, fala. Já que a gente está em meio de pandemia, né? Utilizando a tecnologia, vocês poderiam mandar pra gente um iFood, então. Não. Tá, achei uma boa. Eu vou ser bem direto para ajudar vocês. Não. Olha, eles falaram que não quer que rola. Em época de pandemia. Eu acho justo isso daí. Em época de pandemia, a Yasmin tem razão, né? Porque não podemos comparecer a restaurantes, né? A locais públicos tem que ser com a devida... Não, mas pode ser depois que voltar às aulas mesmo. Com a devida cautela de segurança. Já passou um momento. De segurança, dentro dos protocolos, né? Por isso que a gente, para encaminhar certificados, tem que ser por meio eletrônico, né? Isso aí. Mas pelo menos podia levar a gente para a próxima equipe que tiver ir na câmera, pelo menos para a gente ver. A gente não mistura as coisas. Ó! Oh. Me senti levemente ofendida agora, Júlio. Só pra gente ver. Minha filha, é só MTV que tem de férias com esse. Passou, tchau. Volta pro mar, oferenda. Volta pro mar, oferenda. Que horror. Mas aqui, mesmo depois da pandemia, pra quem ganhar o primeiro lugar, não pode mandar fazer a plaquinha, não? Claro, ué. Claro que sim. Já tá aqui agora. Não é o que eu disse? Ah, é que eu disse. Plaquinha para mim por conta própria, uai. Não é que eu disse anteriormente, isso. A plaquinha é padrão, certificado é padrão. Só que a plaquinha é física, também, né? Isso, campeão e o vice-campeão, né? Tá feliz demais, uai. Só que assim, certificado. A placa a gente vai ganhar de qualquer jeito, é isso aí. Vou até colocar uma corrente e andar com ela no pescoço. O certificado a gente constrói e encaminha eletronicamente, sem problema. A questão é o
É a placa, né? A placa é feita de aço escovado, né? Dentro de um, isso. Dentro de um recipiente aveludado, né? Então, assim, é produzido. Você pega a parte de dentro e fábrica. É produzido em uma... Nós queremos a nossa placa. A gente já Exatamente. Eu adoro enfeite. Gente, eu não quero... Como eu estava revolta, dizendo, né? Aguentem a ansiedade. Eu te interromper. Aguentem a ansiedade. Como eu estava dizendo, a fábrica que produz esse material, né, também está sob quarentena. Então, assim, a gente tem essa dificuldade dessa produção. Né, é um aço escovado, é um trabalho, né, requintado, bonito, né, e que requer a conveniência do espaço de produção. Em razão disso é que a gente teve dificuldade desse preparo antecipado, né? Estamos ainda vendo como conseguiremos ou quando conseguiremos, né? Não só a produção, mas a entrega. Mas aí fica logo registrado, inclusive aí para a rede social, né? Pelo YouTube, não só a formalidade desse ato, que é a final dos debates, que a gente tradicionalmente realiza lá na Câmara de Vereadores aqui de Contagem, né? Câmara de Vereadores sempre foi um grande parceiro, abrindo as suas portas, né? Oferecendo um plenário quando possível para que a comunidade, né? A população contagense, no caso nós, né? sob requerimento, possibilidade de agenda, que a gente possa utilizar o espaço para o exercício típico da cidadania, que é a troca de argumentos, debates, e não é à toa que o legislativo fica por último nessa sequência de temas, para que a gente possa fazer, afinal, com o tema do legislativo, da atuação do legislativo na rede, na própria casa do legislativo, na própria casa do povo, principalmente nossa aqui de Contagem. Então, se vocês verem aí os vídeos, tá? Que foram produzidos nas finais dos debates, quase todos eles foram feitos. Já vamos para o terceiro ano, professora Conceição, de debates. Né? Quase todos eles foram feitos, afinal, na Câmara dos Vereadores aqui de Contagem. Tá? Então, assim, já é uma tradição aqui nossa de Contagem, né? Realização de debates. Antes eram temas multifacetados, multidisciplinares, né? Escolhidos a dedo pelos professores, das temáticas mais sensíveis aí da nossa coletividade. E a gente está vindo nesse último ano com essa continuidade temática, né, que a coletividade brasileira toda percebe a necessidade do debate constante desse tema, que é a violência doméstica. E para a gente do direito é importantíssimo, porque temos a oportunidade de trabalhar com os alunos, muitas instituições que compõem essa rede, ou quase todas elas. E percebemos, e vocês perceberam muito bem, que são instituições jurídicas, né? Polícia Civil, Polícia Militar, OAB, Defensoria, Ministério Público, Judiciário e a mãe de todas, que é o Legislativo, aquele poder que produz o nosso ordenamento jurídico e que nos dá orientação para a aplicação do direito. Então, não só pela cronologia, pela simbologia de fazer uma final na Câmara dos Vereadores ou no Parlamento, né, que é o ideal que seja feito, até para que vocês possam sentir e presenciar a rotina de um parlamentar, de subir na tribuna para argumentar questões importantes do município, mas também premiar o poder de excelência, que é o Legislativo, que é que local onde nossos destinos são não só discutidos, mas também decididos. Né? Então, não só pela questão técnica, né? Dessa evolução temática para se chegar no poder que produz o ordenamento jurídico, mas também para que possamos oferecer para vocês um ambiente adequado. Infelizmente, com a pandemia, isso não foi possível, porque não podemos usar o local público, mas usando aqui a internet, pela plataforma Zoom, né? Para nos agregarmos aqui para a realização do debate e para a transmissão aí para a coletividade no YouTube, tá? Então, assim, certificado acadêmico, né, de mérito
mérito acadêmico, né, de vencedor, de campeão e vice-campeão, a equipe vice-campeã e a equipe campeã. Né? A gente trabalha como equipe porque é uma produção coletiva e é um dos primeiros desafios, e vocês perceberam isso, a dificuldade de se trabalhar em equipe, de se trabalhar em grupo. Né? Pessoas pensando de forma coletiva, traçando estratégias, tendo essa percepção que você tem que trabalhar com ambientes, opiniões diversas, e essa pluralidade, não só de comportamento, de postura, de pensamento, é que produzem um ambiente adequado para o pensamento coletivo sadio, né? Propositivo, racional. Então, trabalhar em grupo nos impõe essa habilidade, a construção dessa habilidade, e demonstra para nós mesmos que, olha, eu penso e articulo, né, os meus argumentos nesse sentido, mas a minha colega tem uma percepção um pouco ou muito diferente de mim. Como nós vamos, né, articularmos esse debate para convergirmos para um ponto de consenso? Né? Já que o parlamento é a casa da produção de consensos públicos, né? Então a gente já tem esse treino antecipado para vocês. Beleza? Ok? Justificando aí toda a nossa metodologia inicialmente. Vocês provocaram, eu não queria fazer as análises iniciais, mas acabei tendo que fazê-la para até justificar. Poxa, por que as outras turmas fizeram as finais na Câmara e nós não pudemos fazer? Né? Compreendida, todos, claro que todos nós compreendemos aí a situação atual, pandemia, quarentena, protocolo de biossegurança, né? Mas não é de nunca justificar, não apenas para a gente, né? Mas para quem está nos assistindo também. Né? Vocês podem ter repassado, olha, família, amigos, acompanhem a minha apresentação, tá? Que a gente vai realizar na manhã desta gloriosa sexta-feira, início de mais um semestre, de mais um mês. E para já iniciarmos, né? Vamos lá para a confecção aqui do nosso formulário. Equipe 1, doutoras Sara Cristina de Jesus Reis e doutora Valesca Floriano Rezende. E a equipe 5, doutoras Yasmin Luísa Vieira Azevedo e doutora Paula Vitória Silva Rabelo. Professor Júlio. Ao contrário, porque quem está favorável é a equipe 5, quem está desfavorável é a equipe 1. Tá. Sim? Não, a gente coloca lá na argumentação, no nosso formulário, isso, né, quem é oposição e quem é favorável. Eu fiz por ser a ordem mesmo, a equipe 1 e a equipe 5, né? Sim. Do nosso sorteio. Estou passando aí também privadamente para vocês, tá? Deixa eu pegar aqui que é mais rápido. Sou Júlio. É nóis. Professora Conceição. Passando aí no WhatsApp, tá? Para a gente confeccionar direitinho aí. Mas vamos... Professor, eu não quero tirar onda, não. O meu já está pronto. Já, né? Maravilha. Baby Shark. Então era para você ter encaminhado, né? Uai. Se eu tivesse pedido, eu já mandava pronto. Quer ver? Não, tranquilo. Já está já prontinho aqui. Então, passado esse momento aí de tensão, de nervosismo, que faz parte... E essa minha fala inicial também, explicando tudinho, vocês podem pensar assim, professor, mas não precisa, nós já sabemos. Mas não é só essa a intenção, né? A minha fala também perpassa aí um momento de espaço para que vocês possam relaxar, tá? Ok? Então não é só, professor Roberto fala muito, professor Roberto é isso e aquilo outro. Além da gente apresentar a nossa metodologia, não apenas para nós, né, que já estamos craques nela, mas para a comunidade acadêmica, a gente repassa para o grupo dos outros alunos, repassa aí para a comunidade externa, através do YouTube. Então, para que todos entendam a metodologia do nosso debate,
né? Sobretudo o caminho que vocês percorreram para chegar até aqui na final. Tá? A gente vai relatar aí novamente. A final de hoje tem por propósito, né, essa caminhada metodológica dos nossos debates, que sagraram finalistas, né, equipe 1 e equipe 5. Equipe 1, composta por Sara Cristina de Jesus Reis e Valesca Floriano Rezende. Equipe 5, Yasmin Luísa Vieira Azevedo e Paula Vitória Silva Rabelo. A equipe 5 fará a argumentação de defesa. E a equipe 1, o grupo 1, fará a argumentação de oposição. E o tema é a atuação do Legislativo de Minas Gerais no fomento à rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher. Tá? Então, a gente já percorreu todas as instituições da rede de enfrentamento à violência. Um por uma, as instituições foram analisadas, debatidas, nessa fase preliminar dos nossos debates. E hoje chegamos ao tema 7, né? Sobre a atuação do nosso Legislativo Mineiro, Legislativo de Minas Gerais, tá? Eu não quis colocar a Assembleia Legislativa para não engessar a pesquisa de vocês. Então, pessoal, se tem alguém com o YouTube aberto, está com o som ligado. Silencie o YouTube, por favor. Deu aí? Ainda não. Deixa eu silenciar. Eu vou silenciar todo mundo, aí quem precisar falar, é só pedir, tá bom? Só desativar. O meu está ativo, né? Pode continuar. Ok. Então, assim, como eu vinha já esclarecendo para a nossa comunidade acadêmica e a comunidade externa, né, a coletividade que assiste aí pelo YouTube, né, encaminhamos para os alunos, né, pedimos para que vocês encaminhassem para as famílias, para os amigos, né, para os parceiros aí de nossa caminhada acadêmica. A gente tem essa percepção, e vocês terão, que a caminhada acadêmica não é feita só por nós, né, feita toda por uma coletividade que nos cerca, nos apoia, nos incentiva para que a gente possa conquistar os nossos sonhos. E eles são parte também das conquistas que nós alcançamos durante essa trajetória. Ok? Então, como vinha dizendo, a atuação do Legislativo de Minas Gerais no fomento à rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher é o tema a ser debatido hoje. Então, se é Legislativo de Minas Gerais, podemos abordar tanto a Assembleia Legislativa como a Câmara Municipal de Contagem, que é o nosso município, né? Então, indago aí o Grupo 5, Yasmin, Luísa Vieira Azevedo e Paula Vitória Silva Rabelo. Qual das duas doutoras iniciará o debate? A Paula. Eu. Ok. Então, temos Paula Vitória Silva Rabelo iniciando o debate para a apresentação do tema. E logo após, a doutora Yasmin Luísa Vieira Andrade, para continuação Azevedo. E conclusão do tema. Azevedo. Isso. Eu falei o quê? Andrade. E indago também a equipe 1, Sara Cristina de Jesus Reis e Valesca Floriano Rezende. Qual das duas doutoras iniciará o debate? Eu vou e apresentação? Começar. Então, doutora Sara Cristina de Jesus Reis, começa a apresentação de sua equipe e a Valesca continua e encerra a apresentação do debate. Então, professora Conceição, professor Júlio, podemos começar? Indago aí a equipe 1. Doutora Paula, doutora Yasmin, podemos começar? Sim. Relembrando aí a dinâmica, tá? Esse é o momento da apresentação do tema. Então, vocês têm de 3 a 5 minutos, cada uma, para expor a temática, da mesma forma que vimos fazendo, mas eu preciso sempre relembrar a dinâmica para que os que estão nos assistindo possam compreendê-la, tá?
Vou aqui estabelecer o cronômetro. Podemos começar? Sim. Então, bom dia. Doutora Paula Vitória está com a palavra. Bom dia a todos os presentes e à bancada avaliadora que acompanha o nosso trabalho pelo Zoom e aos colegas que estão acompanhando pelo YouTube. Desde já o nosso agradecimento. Chamo-me Paula Rabelo, faço parte da equipe 5 e essa casa vem defender a atuação do Legislativo de Minas Gerais no fomento à rede de enfrentamento à violência doméstica. Antes de entrar propriamente na atuação da Assembleia Legislativa e à Câmara Municipal, vamos abordar rapidamente alguns temas. Em primeiro lugar, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais é um órgão que pertence ao Poder Legislativo e exercido pelos deputados estaduais, na qual exerce a função de discutir, produzir leis, fiscalizar o Poder Executivo estadual e representar também os interesses de vários setores da sociedade. E ela também promove eventos que ampliam o diálogo com a sociedade e a participação popular na definição das políticas públicas. Em segundo lugar, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais tem na atual legislatura 22 comissões permanentes, na qual uma delas compete à defesa da mulher, que é chamada de Comissão de Defesa de Direitos da Mulher da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, e ela está na frente da grande batalha de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher em Minas Gerais. Diante disso, esse debate ele visa discutir a relação da Assembleia Legislativa de Minas Gerais no fomento à rede de enfrentamento da violência doméstica e familiar contra a mulher, identificando os projetos de leis produzidos e destacando a importância da problemática. Sendo assim, a Assembleia de Minas Gerais, com o seu trabalho exemplar, compreende a dinâmica da violência doméstica e trabalha com a prática em consonância com as necessidades para as vítimas. Passo a palavra para a doutora Yasmin Azevedo. Bom dia a todos, e em especial a dupla que se opõe ao tema. Queríamos parabenizá-las pelo ótimo desempenho durante todo o debate. Além disso, muito obrigada às equipes que participaram dessa atividade proporcionada meio a uma difícil fase vivida por todo mundo. Ademais, agradecemos aos docentes que se dispuseram do seu tempo para nos auxiliar. Muito obrigada. Chamo-me Yasmin Azevedo e componho Equipe 5. Retomando ao tema central, vou afirmar alguns pontos primordiais para compreender a eficácia da Assembleia Legislativa de Minas Gerais no fomento à rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher. A priori, o legislativo tem por finalidade a criação de leis. E, para isso, há a realização de estudos a fim de identificar os pontos necessários para a elaboração dessa lei. É notório que a violência contra a mulher tornou-se uma questão para além do âmbito jurídico. Transformou-se em uma questão sociocultural que se estende desde a criação do mundo. Com o objetivo de pôr fim à violência de gênero, considerada atualmente a mais preocupante questão sociocultural, a Lei nº 11.340 cria mecanismos com o âmbito de coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher. Atrelando a infeliz condição social da mulher ao papel do legislador, tem-se a conclusão do fundamental trabalho realizado pelos servidores públicos que compõem a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Ao passo que a criação das leis destinadas ao público de maior vulnerabilidade, ou seja, o público feminino, descende da atuação desse órgão. Podemos observar a grande composição de mulheres que trabalham na ALMG. É fato que o grupo que possui maior propriedade para tratar sobre questões de gênero são as mulheres. Sendo assim, devido à intensa colaboração de grupos destinados ao combate da violência serem ajuizados por mulheres, há a grande promoção de políticas públicas destinadas a ela. Para elencar a atuação da mulher dentro da Assembleia, no mês de maio, houve a sanção da Lei nº 23.645 pelo governador Romeu Zema. Essa lei é oriunda da deputada Andréa de Jesus, no qual dispõe a adoção de medidas voltadas para o enfrentamento da violência doméstica e familiar
e a proteção social da mulher durante o estado de calamidade pública em detrimento da pandemia. Além disso, inclui-se a concessão de renda mínima temporária para as mulheres em situação de violência que não estejam recebendo outros benefícios de caráter emergencial e a ampliação da oferta de vagas para essas mulheres e seus dependentes em unidades de acolhimento provisório e emergencial. A lei prevê também a ampliação em oferta de vagas em unidades de acolhimento institucional do Sistema Único de Assistência Social, o SUAS. Ou seja, a partir do exemplo citado, observa-se o fiel cumprimento do respectivo papel destinado ao Poder Legislativo. Diante ao exposto, a Equipe 5 conclui que há, de fato, a efetividade do Legislativo de Minas Gerais no fomento à rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher. Sendo assim, passo a palavra para o doutor Roberto Moreira. Obrigada. Muito bem, apresentada a temática pela equipe 5, né, favorável ao tema. Indago aí a equipe 1, as doutoras Sara e Valesca, se podemos dar início à apresentação da temática sobre a argumentação de oposição. Sim. Então, tudo pronto. Doutora Sara está com a palavra. Bom dia à bancada avaliadora, a todos os alunos aqui presentes. Estamos orgulhosos de ter conseguido chegar até aqui e hoje viemos retratar a ineficiência do Poder Legislativo de Minas Gerais. A violência doméstica não é algo natural, e sim cultural e histórica, como as mulheres aparecendo como um polo fraco e submisso. Ela atinge pessoas de todas as classes sociais e idades, mas com prevalência de negras e pobres. Entre 2016 e 2017, no estado de Minas Gerais, as mortes de mulheres negras, na maioria, tiveram alta de 3,4, enquanto em todo o país a alta foi de 6,3. E por isso e por outros fatos, o estado de Minas Gerais lançou o aplicativo para enfrentamento à violência doméstica, chamado de MG Mulher. Porém, eles pecam quando mesmo não fornece uma prática acessível para denúncia ou atalho direto para chamar os policiais na tela do celular, como, por exemplo, um botão do pânico. Essa ineficiência também acontece no Congresso. O fato do Poder Legislativo de Minas Gerais possuir 67 homens e apenas 10 mulheres, refletindo diretamente em todos os âmbitos de violência doméstica, desde aplicativos até as suas leis. Afinal, como homens podem decidir assuntos pertinentes a qual seus pensamentos e ideologias não são os mesmos das mulheres? E como podem decidir sobre assuntos que são certos ou errados, eficazes ou não, sendo que não estão no seu lugar de fala? Concluo minha palavra e passo para a doutora Valesca. Habilitar o microfone, doutora Valesca. Perdão. Bom dia. Sabemos que os legisladores de Minas Gerais são responsáveis por criar as leis do nosso estado. Mas o que muitos não sabem, e os próprios legisladores, por vezes, demonstram não saber também, é que não basta apenas planejar a lei. Deve saber se sua criação é algo passível de ser executada ou não, levando em consideração, principalmente, os recursos disponíveis e a mentalidade da população. Por exemplo, ao sancionar a Lei 24.597, em que os síndicos e os administradores dos condomínios são obrigados a comunicar à Polícia Civil qualquer ocorrência de violência domiciliar que acontecer no condomínio. Eu não sei vocês, mas essa lei me lembrou a época do fundamental, em que a professora falava: se você vê o coleguinha colando, você tem que me falar, ok? Se for pensar, ambas situações são o certo a se fazer. É o recomendado, é o certo. Mas nem todo mundo faz, seja por medo, indiferença ou a razão que for. Porém, por um momento, me lembrei da Comissão de Defesa dos Direitos das Mulheres e pensei, nossa, que sorte, temos a grande força feminina lá dentro. Mas não durou muito tempo.
Entre os requerimentos realizados por elas, havia um solicitando que os novos defensores públicos dos concursos que se encontravam em andamento fossem nomeados prioritariamente para o NUDEM, usando como justificativa o aumento do número de casos de violência doméstica. Não é surpresa informar que esse requerimento foi negado. Por outro lado, houve um requerimento seguinte, que foi aceito, onde era disponibilizado o número excedente de defensores públicos disponíveis. Não falo isso para desprezar os defensores públicos excedentes. Falo isso porque tenho a obrigação de mostrar a importância que os membros da Assembleia Legislativa de Minas Gerais dão tanto para a Comissão de Mulheres quanto para as próprias mulheres vítimas de defesa doméstica. Essas mulheres não são prioridade. Os recursos que são disponibilizados e disponibilizados para as mesmas são apenas as rebarbas, as sobras, aquilo que os homens não querem ou precisam. Posso demonstrar isso. Nos últimos anos, a Assembleia Legislativa sancionou apenas 5 leis relacionadas à violência doméstica, sendo 4 delas estabelecidas nesse ano e estão vinculadas pela pandemia. Ou seja, todas foram criadas pela necessidade que nos encontramos no momento, que é um estado de calamidade. Então, nós mulheres só passamos a adquirir direitos em momentos de caos total? Pesquisando ainda mais a fundo sobre violência doméstica dentro do site da Assembleia, tudo o que mais pude ver foram notícias como falta recurso na delegacia de Ibirité, na delegacia de Vespasiano, a estrutura é boa, mas falta efetivo. Falta advogada na delegacia de Sabará. Falta recurso humano aqui. Falta recurso patrimonial ali. Falta tudo em todo lugar. Logo eu pergunto, de que adianta existir uma lei que tenha a intenção nobre de combater a violência doméstica se não formos capazes de colocá-la em prática por não termos recursos? É importante que o Poder Legislativo trabalhe em comum acordo com o Poder Executivo. É fundamental que os membros da Assembleia, por exemplo, cheguem na Delegacia de Mulher e pergunte: policiais, gostaria de implementar a delegacia virtual como meio da vítima chegar até vocês? É possível colocar isso em prática? Não? Então, o que é preciso para colocar isso em prática? É assim que começaremos a ver algum resultado, e não implementando leis só para burguês ver. Obrigada. Muito bem. Apresentações aí de muita profundidade, de muita qualidade, né? Fico aqui já antecipando os meus parabéns a ambas as equipes, pela qualidade das apresentações, das pesquisas realizadas e demonstradas, tá? Passamos agora para a nossa segunda fase dos debates. Indago a equipe 5, doutora Paula e doutora Yasmin, qual das duas será a primeira debatedora? A Paula. Eu. Então, doutora Paula será a primeira debatedora, e doutora Yasmin, a segunda debatedora. E indago também as doutoras Sara Cristina e Valesca Floriano, qual das duas será a primeira debatedora? Vai ser eu. Então, Sara, doutora Sara Cristina, a primeira debatedora, doutora Valesca Floriano, a segunda debatedora. Então, para relembrarmos a dinâmica dessa segunda fase, né, os debates são um momento em que ambas as equipes, divididas em primeiras e segundas debatedoras, realizam perguntas entre si. Então, temos como primeiras debatedoras doutoras Paula Vitória e doutora Sara Cristina. Então, doutora Paula, por ser da equipe da argumentação favorável, abre o debate realizando uma pergunta em até um minuto. Para a doutora Sara respondê-la em até 3 minutos, quando a doutora Paula vai concluir, né,
o tema aberto pela pergunta dela vai concluir em até 3 minutos. Após, será a vez da doutora Sara realizar a pergunta em até 1 minuto, para que a doutora Paula a responda em 3 minutos e a doutora Sara possa concluir a temática aberta pela sua pergunta em até 3 minutos. As segundas debatedoras seguirão no debate com a mesma dinâmica. Então, indago as doutoras Paula Vitória e Sara Cristina se podemos iniciar essa primeira fase dos debates. Podemos? Sim. Então, doutora Paula, para a pergunta em até 1 minuto, a senhora está com a palavra. Bom dia, doutora Sara. Gostaria de dar abertura à minha pergunta, perguntando sobre como você acha que a atuação do Legislativo se faz ineficiente ou desnecessária, sendo-se que a deputada Marília Campos, presidente da Comissão de Defesa da Mulher, neste presente momento de pandemia, está elaborando constantemente diversos projetos de leis em razão das violências domésticas. Eu vou ler para você o projeto de lei criado por ela, número 5.207, de 2020, da deputada Marília Campos, em que requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social pedido de providência para a criação de vagas para o acolhimento de mulheres em situação de violência doméstica em abrigos e hotéis neste período de pandemia. Pois sabemos que, como nós estamos em momento de pandemia, as mulheres elas precisam ficar em algum lugar seguro, pois a gente está em estado de calamidade pública. Então, como você me diz que a parte da Assembleia Legislativa ela se faz ineficiente? Passo a palavra para a doutora Sara. Eu gostaria de falar que as cinco leis dadas de Minas Gerais oferecidas sobre a pandemia, sobre a violência doméstica, foram feitas por homens. Todos os projetos até hoje que chegaram ao Legislativo para mulheres não foram aprovados, foram só projetos. Aí eu te pergunto, esse projeto que ela propôs vai ser aprovado? Os deputados que estão lá concordam com esse projeto? Porque é necessário que eles concordem para que esse projeto ande em andamento. E ele realmente seria eficaz para os outros departamentos, visto que eles não possuem renda? Mais de 3 mil inquéritos, por exemplo, aqui na delegacia de Minas Gerais, na delegacia de contagem, elas não entram em seguimento, por causa que falta delegados, falta pessoas para conseguir dar andamento a esse inquérito. Então, ela é válida para esse momento? Conseguiria ser efetivo? Concluo. Gostaria de fomentar para a senhorita que a comissão, ela que faz esses projetos para a violência doméstica. Contudo, a Assembleia Legislativa, em geral, ela não trata apenas a violência doméstica. A Comissão de Direitos da Mulher, sim. E ela é composta apenas por mulheres e não por homens, justamente para que quebre esse patriarcalismo que temos atualmente. Pois nós sabemos que há, sim, esse patriarcalismo até hoje. E esse projeto, ele foi encaminhado e, sim, ele será discutido, mas não cabe apenas a comissão aprovar. Tem os processos legislativos que precisa passar. Então, a gente, nós da Assembleia Legislativa, da comissão, nós fazemos a nossa parte, que é ir atrás dos casos e ver o que está acontecendo e elaborar os projetos. Então, não cabe a gente relacionar os inquéritos. Os inquéritos serão passados ao Ministério Público. Então, a nossa parte de que é correr atrás, nós estamos fazendo e sim criando um projeto de leis para que resguarde essas mulheres nesse momento de pandemia. Então, eu só queria entrar um parênteses que o Legislativo também tem o dever de fiscalizar, então eles deveriam olhar isso também. Sim, mas a eles fiscalizam. Até porque, se você entrar no site da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, eles vão atrás de diversos órgãos, quanto da Polícia Militar, Polícia Civil. Até mesmo o Roberto Moreira, nosso professor, passou em sala de aula, não, na aula remota, vários
vários, o site da Assembleia Legislativa mostrando eles indo lá atrás, eles fiscalizando o executivo. Se eles precisassem realmente, não estaria o caos que está em Minas Gerais, com o maior índice de feminicídio no Brasil. A mas minha isso pergunta... não compete, mas isso não compete o nosso órgão. Okay. A minha pergunta é, se essa fiscalização fosse de fato eficaz, a lei da delegacia virtual não teria sido estabelecida? Sim, mas igual eu estou falando para a doutora, isto não compete a nós, agentes comunitários, entendeu? A comissão, ela tem... Só um minuto, por favor, vamos relembrar a dinâmica, o impulso, né, e o ímpeto de vocês, né, estar no melhor estilo. Né? A primeira fase aí de perguntas se estendeu um pouquinho, mas agora teremos a próxima fase das primeiras debatedoras, né? Em que a doutora Sara faz uma pergunta em até um minuto, a doutora Paula responde em até 3 minutos, para que a doutora Sara possa concluir. Então, doutora Sara, para a sua pergunta em até um minuto, Vossa Excelência está com a palavra. Se essa fiscalização fosse de fato eficaz, a lei da delegacia virtual teria sido estabelecida? Sendo que o legislativo não compete somente à comissão, mas sim em todo o poder legislativo? Pode responder? Sim. Por favor. Doutora Sara, bom, a comissão, ela faz o seu trabalho. Ela está até mesmo de portas abertas para a população, pois nós temos o gabinete do deputado, onde a população pode ir até lá, fornecer algumas dicas de projetos de leis futuros, e isso será repassado para as outras partes da Assembleia. Isso chegará também à comissão, e da comissão serão feitos novos projetos de leis. E com isso, eu vou ressaltar à senhora que nós fazemos nossa parte de fiscalizar, mas não compete somente a nós. Temos vários outros sistemas. E se um falhar, tudo falha. Mas nós podemos provar que sim, a nossa parte, nós estamos fazendo, fiscalizando e criando projetos de leis, como eu já citei para a senhora, sobre os projetos da Marília Campos, que tem diversos, tem o 5.207, tem o 5.205, que diz que requer que seja encaminhado ao presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais um pedido de providências para garantir em 48 horas a aplicação de medidas protetivas. Ou seja, há sim uma preocupação enorme com a violência doméstica nesse período de pandemia. E nós sabemos que as mulheres elas precisam o mais rápido possível dessa medida protetiva. Então já é um grande encaminhamento da nossa parte, da Comissão da Defesa dos Direitos das Mulheres. Passo a palavra à doutora Sara. Então, eu queria dizer que você não está focando no legislativo, e sim na comissão. A comissão ela tem o intuito de mostrar planos, mas o legislativo, de fato, que criam as leis. Então, se a comissão não for eficiente para conseguir que crie leis, não vai adiantar de nada. Podemos perceber que a comissão ou não presta atenção nas visitas que são realizadas ou não tem nenhuma decisão dentro do legislativo. Porque, como citado anteriormente, os aplicativos eles não possuem o que realmente a mulher precisa, que é um botão de pânico que aciona diretamente as polícias, as polícias civis e militares. As mulheres não são levadas como prioridades no poder legislativo. Elas são secundárias até no governo. Dado que a lei 21.737 do 05 de 2015, que aprova as bebidas alcoólicas no estágio, foi mais priorizada do que as mulheres. A dispõe sobre a violência doméstica em Minas Gerais, foi abrida dia 25 de maio de 2015. Então, podemos provar a ineficiência do legislativo ao aprovar leis que são mais priorizadas do que realmente a violência doméstica.
Doutora Sara, eu gostaria só de ressaltar que o botão de pânico ele foi implementado em Contagem. Assim, quando a mulher ela se sente em risco ou sofre e está em momento de violência doméstica, ela aciona e a PM vai atrás. E outro ponto que eu gostaria de ressaltar é de que nós estamos em um Estado democrático de direito, onde nós temos por obrigação do nosso ordenamento jurídico a eleger os deputados, os presidentes e tals, para que nós possamos ter bons projetos. Ou seja, se aqueles deputados que estão na Assembleia Legislativa para você não é eficiente, cabe a nós também, como cidadãos, fazer o nosso voto correto, votar naqueles que sim vão fazer os seus trabalhos eficientes. Talvez falta, não, o problema não seja em nós, mas sim na população em geral, que está elegendo de forma errada aqueles que deveriam representá-los. Concluo aqui minha palavra. Então, não caberia ao Poder Legislativo criar órgãos educacionais para implantar nas escolas, para tirar esse pensamento patriarcado das crianças, para que possam votar corretamente? E o botão de pânico não foi implantado em Contagem. Quando a gente foi fazer a nossa pesquisa da Polícia Civil, o agente social ele falou que era um projeto para Contagem, mas não foi implantado em Contagem. O site da Assembleia Legislativa já diz ao contrário. Mas então não chegou até a delegacia especializada de Contagem, porque o próprio assistente social falou que não estava implantado. Concluída então esta fase, né, percebemos que o ímpeto, né, de Vossas Excelências, né, se fôssemos pelo padrão dos debates, né, que é o objetivo parlamentar, então esta mesa não poderia caçar a palavra de Vossas Excelências, já que o debate é tão importante para a coletividade, né, o debate estava previsto para uma pergunta, uma resposta, uma conclusão, mas Vossas Excelências acharam pertinente estender um pouco mais o debate, então esta mesa garantiu a palavra, como deve garantir a palavra a todas as Vossas Excelências. Então, para dar continuidade à nossa dinâmica, previamente deliberada e aprovada por Vossas Excelências, daremos início agora à segunda fase do debate, com as duas debatedoras, doutoras Yasmin e doutora Valesca. Indago a ambas, peço para que doutora Yasmin habilite o seu microfone para falar da tribuna. Então, indago a ambas as doutoras se podemos iniciar essa segunda fase dos debates. Podemos? Sim. Então, com a palavra para iniciar a sua pergunta, lembrando que pergunta em até um minuto, resposta em até 3 minutos e conclusão em até 3 minutos. Antes de começar, eu posso só perguntar se for necessário, eu posso compartilhar a tela? Vossa Excelência tem 3 minutos, tá? Sim, mas se for necessário, O objetivo é a exposição oral. Mas se Vossa Excelência tiver uma pesquisa relevante, que queira compartilhar conosco... Que cabe ao questionamento público, também, né? Isso. Aí indago aí o professor Júlio se essa opção aí está disponível para compartilhamento. Já está ativada. Já, né? É. Então, só né, informo a ambas as doutoras, né? Vossas Excelências poderão usar o material que julgar pertinente para a exposição aí oral, a sustentação aí nessa fase de debates, tá? Então, doutora Yasmin, por fazer parte da equipe favorável ao tema, inicia a pergunta. Doutora Yasmin, Vossa Excelência está com a palavra. Obrigada, doutor Roberto Moreira. Bom, há um aplicativo desenvolvido pelo governo de Minas Gerais, por meio da Polícia Civil, com apoio da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, a SEJUSP. O aplicativo é uma plataforma tecnológica voltada à divulgação de conteúdos, de orientação e informações relativas à temática da violência contra a mulher. Será utilizado também como suporte às vítimas por meio da operacionalização de uma rede de apoio, serviços e rápido contato em caso de violação de direitos. No entanto, em Minas Gerais,
cerca de 6,5 milhões de pessoas não têm acesso à internet. Então, como forma de proporcionar à vítima a efetividade nos casos de agressão, foi publicado no Diário do Legislativo da Assembleia de Minas Gerais, no dia 8 de abril de 2020, um projeto de lei que permite a utilização de agentes comunitários de saúde em ação de prevenção à violência doméstica. Esses agentes comunitários são capacitados para promover a prevenção à violência, divulgar serviços de proteção e acolher vítimas. Além disso, é possível observar uma diminuição de casos de violência doméstica no mês de abril deste ano em relação a abril de 2019, após a efetivação dessa lei. Tendo em vista que após a construção dessa lei pelo legislativo, houve uma significante diminuição de casos de violência, como afirmar que há ineficiência na atuação do legislativo? Passo a palavra, então, para a doutora Valesca. Doutora Yasmin, poderia repetir a lei? Porque houve tanta informação que eu nem consegui localizar qual que foi a lei aplicada. Claro, posso repetir quantas vezes você quiser. Obrigada. Um decreto do Legislativo foi criado no dia 8 de abril de 2020, no qual agentes comunitários são capacitados para perceber o caso de violência contra a mulher, tendo em vista que 6,5 milhões de habitantes do município de... Então, são agentes capacitados? Não tem acesso à internet. Como que a ineficiência da Assembleia, tendo em vista que eles pensaram não só nas pessoas que têm internet, mas também nas pessoas que não têm acesso à internet? Doutora Yasmin, o que eu perguntei foi, a lei é implementar agentes capacitados, é isso? Exatamente. Confirme para mim, por favor. Sim. Então, doutora Yasmin, respondendo a sua pergunta... Quando eu e a doutora Sara fomos realizar a pesquisa na Polícia Civil, fomos entrevistar o setor de acolhimento da Delegacia Especializada de Combate à Violência Doméstica de Contagem. Sabem quantos profissionais eram especializados no atendimento à mulher? 2. Considerando os recursos da própria delegacia... E considerando que é papel do Poder Legislativo fiscalizar o Poder Executivo, como que os deputados me aplicam uma lei dessa, implementando a inclusão de agentes capacitados, sendo que as delegacias não possuem recursos de incluir esses agentes? Não, e há o estímulo de colocar esses agentes nas delegacias? As delegacias fiscalizam, a comissão vai lá e visita as delegacias, elas vão e veem como funcionam as delegacias, mas aí vai os 67 delegados, deputados, que são majoritariamente homens, ou não ouvem as sugestões das mulheres das comissões, ou então as mulheres das comissões não são capazes de perceber o que as delegacias precisam, porque quando elas aplicam essa lei, elas estão demonstrando que não prestam atenção no que as delegacias são capazes de exercer para suas mulheres. Elas não são capazes de absorver essa demanda. Como que você aplica essa lei, sendo que você não está observando o que é necessário para ela ser aplicada? Agradeço desde já. Bom, em primeiro lugar, eu queria elencar que são apenas mulheres na comissão. E em segundo lugar... Eu observei em uns dados importantes da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, o SEJUSP. No primeiro semestre de 2019, houve um total, no município de Contagem, um total de 1.813 casos de violência contra a mulher. Esses dados estão disponíveis na internet. Já no primeiro semestre de 2020, houve... a diminuição de casos para 1.616, um total de diminuição de 197 casos. Tendo em vista que após essas leis criadas pela Assembleia Legislativa, houve uma diminuição de casos, como provar que a Assembleia não está sendo efetiva, principalmente no que tange o direito das mulheres?
Em segundo lugar, eu queria fazer um adendo que é o seguinte. Como a doutora Paula falou, o gabinete dos deputados estão abertos. Além disso, para a visita da população. Além disso, se a senhora acredita que existem tantas falhas acerca desse órgão e dessa não efetivação das delegacias preparadas para receber a mulher, o cidadão, ou seja, a senhora, também tem uma parcela de culpa, pois a senhora não exerce o seu papel de componente fundamental no Brasil. Caso a senhora ou o cidadão demais da população não tiver como comparecer no legislativo, são televisionados todos os debates promovidos pelos parlamentares. Ou seja, os próprios cidadãos, eles abdicam de seus deveres para com a sociedade. E a senhora, doutora, ao observar todas essas ineficácias, como a senhora me disse que não tem profissionais especializados, não tem ninguém capacitado para atender essa mulher, que a Assembleia não fiscaliza as leis criadas por elas, a senhora exerce o seu papel de cidadã brasileira, pertencente ao Estado Democrático de Direito, de se direcionar à Assembleia e de conversar com o gabinete dos deputados, que inclusive nesse tempo de pandemia, como não pode ir pessoalmente, no site da Assembleia tem todos os contatos, contato telefônico e endereço de e-mail. A senhora, por acaso, já procurou saber ou procurou assistir pela TV da Assembleia os projetos de lei votados e discutidos dentro do plenário? A senhora, como cidadã, mulher e vítima da sociedade? Passa a palavra para a senhora. Primeiro, eu gostaria de falar que, não sei se é por ignorância ou inocência, que você e a Paula falam, e a doutora Paula falam, que a comissão só tem mulher e tal. Eu sei que a comissão só tem mulher, mas para que uma lei delas ou um projeto seja aprovado, deve ser aprovado pelos 77 deputados, onde 67 são homens. Não estou falando que a comissão tem homem, minhas caras doutoras. Estou falando que para um projeto virar lei, tem que ser aprovado pelos 67 homens que estão na legislação de Minas Gerais, minhas queridas. Além disso, não tem certeza de que houve a diminuição dos casos. Existe a subnotificação, meu bem. A subnotificação em tempos de pandemia pode ser tanto por medo de sair de casa, quanto pelas vítimas estarem com medo dos seus parceiros, quanto pelo fato de não existir pesquisa no momento porque os funcionários estão doentes. Existe a subnotificação. Não estão ocorrendo pesquisas nesse ano. As pesquisas mais recentes são do começo do ano. Você não pode afirmar que estão sendo estão diminuindo os casos. E ainda que fossem, não é por causa das leis. Porque, como vimos, são só 5 leis aplicadas por causa do período de pandemia. E ainda assim, das 5, 4, no mínimo, são ineficazes. Como que você espera que uma delegacia virtual que não está funcionando, não tenha capacidade de funcionar, seja aplicada? Além disso, o meu papel de cidadã, eu já estou fazendo, buscando me formar em advocacia, me tornar uma delegada e acabar com essa criminalização e essa violência doméstica. Então, não vem questionar o meu papel da comunidade. Obrigada. Em primeiro lugar, eu queria elencar o seguinte, que um dos pilares dos debates promovidos pela faculdade é justamente nós conseguirmos termos inteligência emocional para podermos debatermos. Ao passo que você me chama de minha querida ou de meu bem, eu queria ressaltar que nós não somos amigas, nós somos apenas colegas de turma que convivemos somente por 13 dias na faculdade. Ou seja, eu não aceito essa falta de educação para com a minha pessoa, porque um pilar para um cidadão formado no curso de direito por meio da FDCom é ser educado com o outro. Isso é a base da sociedade. Em segundo lugar, eu queria falar que é a sociedade, que são as pessoas, o indivíduo que escolhe quem o representa. Ao passo que você vota em um deputado do sexo masculino, você está corroborando para essa questão do deputado votar nas leis. Você não acha que também o cidadão fica votando no deputado porque não tem também essa efetivação da mulher na política? E também eu queria ressaltar
que a mulher, principalmente como a doutora Sara, negra e pobre, ela é sim ouvida dentro da Assembleia. Eu vou citar um projeto chamado Sempre Vivas. São mulheres negras que fazem parte desse projeto, são apenas mulheres que vão pelo todo o distrito de Contagem, Belo Horizonte, região metropolitana, para promover palestras, cursos e principalmente bate-papos com toda a população, não só as mulheres, mas os homens também, a fim de reeducá-los e reintegrá-los na sociedade. Outro ponto que eu queria falar também é a questão dos debates virtuais promovidos pela Assembleia Legislativa. Ou seja, eu te pergunto, a senhora já participou de algum debate em prol da questão da mulher? Assim eu concluo minha palavra. E eu quero reafirmar que sim, há efetividade dessas leis. E esses dados que eu apresentei não são dados que eu tirei de qualquer fonte na internet. São os dados da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Assim eu encerro minha palavra. Ok. Novamente aí a mesa reafirma aí o compromisso pleno com a palavra de vossas excelências, né? Lembramos aí no início a dinâmica, que seria, né, de uma pergunta, uma resposta, uma conclusão, mas vossas excelências consideraram a importância do debate, continuaram a realizar trocas de argumentação, né, que esta mesa não poderia interromper. Continuando a nossa dinâmica de debates, volto a palavra para a doutora Valesca para que ela faça uma pergunta em até um minuto, para que a doutora Yasmin responda em até três e a doutora Valesca conclua em três minutos. Doutora Valesca, com a palavra. Doutora Yasmin, que razão você me dá para que desde 2016 só tenham sido sancionadas 5 leis relacionadas à violência doméstica pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais? Feita a pergunta, doutora Yasmin está com a palavra para responder. Habilite, por favor, o microfone. Ok, obrigada pela pergunta. Bom, em primeiro lugar, eu queria voltar naquele ponto, na questão do voto. A questão que as mulheres são minoria dentro da Assembleia. E em segundo lugar, eu queria te perguntar de onde que você retirou esses dados. Só para ter certeza da coerência da sua pergunta. Então, quer dizer que você não vai responder a pergunta? Não, eu quero saber de onde você retirou esses dados. Eu informei a minha fonte de dados, que é do CEJUSP. Os dados foram tirados exatamente da Assembleia. Ah, ok. Revisei todas as páginas. Ok. Então, eu queria reafirmar o seguinte, que essa questão da violência contra a mulher, como em 2019 houve um aumento assombroso sobre essa questão da mulher, aí sim que a Assembleia se deu conta, e todos os órgãos se deu conta do quão é perigosa essa questão da mulher na sociedade, da questão de quão a mulher é um grupo vulnerável na sociedade. Eu também queria reafirmar o seguinte, que no ano de 2016 para o ano de 2018, houve sim um aumento dessa criminalização da violência contra a mulher, mas também do ano passado para o ano de 2020, houve uma grande queda, inclusive nos números de violência doméstica contra a mulher. Além disso, a Assembleia é tão cuidadosa em relação a essa questão da violência contra a mulher, que também passou a efetivar políticas públicas. Um exemplo disso é a questão, como eu citei, dos agentes comunitários. Ou seja, a Assembleia ela vai para além dessa questão de pensar como vocês pensaram da delegacia virtual. Vocês, inclusive, eu até provoco vocês já pararam para pensar que cerca de 6,5 milhões de habitantes não têm acesso à internet? Ou seja, vocês acham que realmente, na proposta de intervenção de vocês, uma delegacia virtual, ela ia ser efetiva? Não é mais fácil os agentes comunitários perceberem essa questão de violência contra a mulher e realizarem a denúncia?
Além disso, no dia 8/4 de 2020, no Diário Oficial do Legislativo, há várias, gente, há vários pontos, há vários incisos, há vários parágrafos, há vários projetos de lei que comprovam essa questão de que a Assembleia está, sim, movida ao fomento da rede de enfrentamento à violência doméstica. Concluo assim a minha palavra. Então, tendo a palavra, eu gostaria de falar sobre o fato de que a gente é que pensou sobre o fato das pessoas não terem acesso à internet, né? Mas foi a própria legislação que liberou uma lei sobre isso, né? Sobre a delegacia virtual, não foi a gente. E era eles que realmente estavam pensando sobre o fato da população ter acesso à internet ou não. E a Assembleia Legislativa é tão cuidadosa com a relação à violência à mulher que só foi elaborar um projeto de lei com relação à violência doméstica em maio de 2015. E essa lei só foi aprovada em julho de 2016. E deixa eu ressaltar o fato de que, nesse mesmo ano de 2015, foi aprovada a lei muito importante para o nosso país, que disponibiliza comercialização e consumo de bebida alcoólica nos estádios de futebol do nosso estado. Percebemos que é realmente muito mais importante beber o nosso drink no estádio do que uma mulher apanhar e ser assassinada por seu marido em seu domicílio. Agora, respondendo de fato a pergunta que não tivemos uma resposta eficiente, a causa da baixa, a causa das poucas leis de violência doméstica é pela baixa rotatividade dos cargos na Assembleia. Para aqueles que não sabem, um deputado estadual pode se reeleger quantas vezes quiser. O atual presidente da mesa da Assembleia, Agostinho Patros, por exemplo, está realizando o seu quarto mandato. Devo ressaltar que mais da metade dos candidatos tende a se reeleger pelo menos uma vez, fazendo com que a oxigenação dos cargos seja muito baixa. Os candidatos reeleitos tendem a ter um maior poder na Assembleia, tanto porque obtiveram poder pelas suas conexões que construíram durante o mandato, quanto pela experiência que obtiveram na área, o que torna um fator de intimidação para todos aqueles deputados que foram eleitos e são novatos na área. Eles podem tentar sugerir ideias novas, leis novas, talvez até leis com relação à violência doméstica, talvez até mesmo as deputadas da comissão, mas se sentem intimidadas pelo fato de serem minoria. Isso faz com que esse loop de membros que não se identificam com a causa continuem. Já dizia Einstein, loucura é querer resultado diferente fazendo tudo exatamente igual. Quando os deputados não são adeptos à causa da violência doméstica e permanecem no poder por tantos anos, vê-se como loucura considerar que alguma mudança aconteça. E, de fato, uma loucura aconteceu. Foi necessário que uma epidemia de nível mundial aparecesse para que fossem elaboradas novas leis de apoio à mulher. Como já foi mencionado, das 5 leis sancionadas, 4 foram criadas em tempos de pandemia. Não foi porque magicamente, mulheres são importantes. Foi para apagar o fogo das exigências que as mulheres começaram a fazer. E acabaram por ser leis para burguês ver, porque vimos que, como exemplo, eles não importam com o fato de da população ter internet ou não. Criaram uma delegacia virtual que em sua página não tem nem sequer a opção de fazer uma denúncia de violência à mulher. E as próprias delegacias não têm essa opção, elas não recebem denúncias, porque, primeiro, não tem isso na página, e, segundo, elas não têm preparação para receber essas denúncias. Temo por nós mulheres, por termos que esperar que aqueles que escolhemos para nos representar façam justiça somente em momentos extremos. Isso quando fazem. Como solução a todo esse caos, gostaria de propor a rotatividade dos deputados estaduais por meio do estabelecimento de um número limite de vezes para que sejam reeleitos. Isso ajudaria a quebrar esse ciclo vicioso o qual vivemos.
Seria interessante também propor um número mínimo de mulheres a serem eleitas, mas isso não garantiria que algo mudasse, já que provavelmente o número de homens continuaria sendo maior do que o de mulheres durante as aprovações de votos na Assembleia, considerando a sociedade patriarcal que vivemos. Mas, de fato, essa rotatividade na reeleição dos deputados já ajudaria, com certeza, a resolver isto. Além disso, também, para ajudar a sociedade patriarcal, seria interessante que a própria Assembleia, quando ocorresse esse ciclo a quebra desse ciclo vicioso, instituísse leis educacionais de violência doméstica nas escolas, para que, aos poucos, fosse quebrado esse ciclo vicioso de machismo e opressão à mulher. Obrigada. Bom, só fazendo um adendo aos seus vários pleonasmos em sua fala, eu queria citar que somos nós, cidadãos, que escolhemos os nossos representantes. Então, se na sua concepção está ocorrendo a rotatividade, a falta de oxigenação desses representantes, cabe a nós participar desses projetos, procurar os deputados, perguntar e nos questionar o porquê que isso está acontecendo. Então, cabe a nós, principalmente a nós mulheres, a nós estudantes de direito, a nós que vamos, com certeza, dominar o mundo, já estamos dominando, inclusive, esse debate, não é mesmo? Então, eu só queria ressaltar que faz-se necessário a inserção mais da mulher como cidadã, como brasileira, como mineira, nessa questão de realmente, na eleição dos políticos. Você, por exemplo, não sei qual foi o seu voto da última vez, mas você, só para você ficar refletindo, você votou em uma mulher? Para hoje você bater o pé que os homens que têm uma grande rotatividade, uma pequena rotatividade, mulher não entra? A gente precisa pensar muito nisso. A gente precisa pensar que nossos atos têm consequências. Então, assim, eu encerro a minha palavra. Obrigada a todos por acompanhar. Eu gostaria de fazer a minha última palavra, ressalva, que a ingenuidade da doutora Yasmin ao sugerir que o voto mudará, porque você acha que se você se reelegesse hoje, as pessoas votariam em você? Você teria dinheiro para poder investir em campanhas publicitárias? Teria algum político te apoiando? Você acha que você seria eleita sem uma rede de apoio a você? Pensando nisso e pensando na dificuldade de pequenos eleitores, políticos a se candidatarem e terem uma força, é que eu sugeri que em vez de pensar na população, eu pensasse exatamente em sugerir que fosse limitado a quantidade de vezes que ele fosse reeleito, pensando exatamente nesses pequenos políticos, porque é muito difícil esses pequenos políticos que se candidatam com ideias inovadoras de crescer, porque esses políticos que já estão lá estabelecidos já estão lá com uma rede de apoio muito forte de ser quebrada. E, além disso, com relação ao meu voto, eu gostaria de, com muito orgulho, de falar que eu só votei em mulher. Eu tenho consciência do poder do meu voto, eu divulguei o meu voto, eu divulguei tanto para os meus familiares quanto para os meus amigos os meus votos. Eu votei, sim, só em mulheres e estimulei meus familiares a votar só em mulheres, porque eu tenho consciência do poder do voto e sei que deve começar daqui de baixo, sim. Obrigada. A minha última fala, só para concluir, é o seguinte, que a mulher, o candidato a algum cargo político, ele é financiado pelos partidos. Ou seja, vem um dinheiro destinado, principalmente na questão dos deputados, é feito a questão orçamentária lá em Brasília, mandada para a sede dos partidos e assim então distribuído. Ou seja, eu tenho certeza que se eu me candidatar, eu vou ter esse dinheiro para efetivar minha campanha. E também eu queria citar uma pessoa muito importante que veio lá do Triângulo Mineiro, que está desde 2005 na política, que é a questão da Marília Campos, que é uma deputada hoje em dia fortíssima, veio do Triângulo Mineiro, que hoje está principalmente na região metropolitana de Contagem. Então, assim, a gente vê muito também que a gente correr atrás dos nossos direitos, dos nossos objetivos e cumprir nossos deveres como cidadão. Então, a Marília Campos, hoje em dia, ela é um exemplo, não só para mim,
mas também para todos nós, entendeu? Deixando essa parte do debate de lado, a gente tem que ter em vista também como que a pessoa conseguiu crescer dentro da política. Ela veio de uma região pequena, que é o Triângulo Mineiro, desde 2005 se alicerçou na política, e hoje em dia é deputada e presidente, inclusive, da Comissão de Direitos da Mulher. Então, assim, eu encerro minha fala concluindo da grande importância que é a mulher na política, a mulher ser enaltecida, a mulher é linda de todas as formas, de todos os jeitos, com todas as palavras. Mas a Marília Campos já tem 2 mandatos e não provou nenhuma lei, né? A Marília não tem lei? Como você me fala que ela não tem lei, Valesca? Violência doméstica, não. Ela que efetivou nesse período de coronavírus a aplicação de medidas protetivas pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais de conceder... Violência doméstica, não tem nenhuma lei com o nome dela. Priorização no atendimento às mulheres da Polícia Militar. Então, assim, eu encerro... Tá bom, vamos, toca aqui, Yasmin, nós é foda, chega, já passou. Eu estou com a minha palavra, eu quero que você... Ih, está com a sua palavra, essa palavra já passou há muito tempo. Nossa palavra já passou há muito tempo. Assim, você como mulher, além desse debate, é preciso a gente ter a sororidade com os outros, a empatia. E você não está sendo empática. Mas mesmo assim, agradeço a palavra. Essa palavra já acabou muito tempo, Yasmin. Não vem jogar com ele. Espero que você mude essas caretas que você faz, porque tá me cara feia fome. Ou seja, muito obrigada. Um bom dia. Eu sou muito expressiva, é natural, relaxa. Não é contra você, não. Eu acho que esse debate foi pro meio pessoal. Boa tarde, então, assim, sextou, né, gente? Então, com a graça de Deus. Sextou. Gente, tá acabando o semestre, vocês já pararam pra pensar nisso? Só prova de civil agora? Acabou! Gostaria, cadê a campainha da mesa? Gostaria de saber de vossas excelências se a palavra foi devolvida para a mesa. Sim. Obrigado. Se você não tomar, vossas excelências. Se você não tomar, a gente continua. A mesa novamente reafirma, né, o pleno exercício da palavra por vossas excelências, não só pela qualidade com que vossas excelências estavam realizando o debate, mas, sobretudo, porque este tema deve e merece ser não esgotado, porque ele não se esgota, mas debatido de forma exaustiva, extensa, para que não só este plenário, vossas excelências, mas que todos aqueles e aquelas, sobretudo aquelas que nos acompanham, possam compartilhar dos argumentos que também foram construídos por vossas excelências. Então, esta casa, enquanto casa acadêmica, que também representa a academia jurídica, se orgulha por ter, neste momento, um debate de tão alto nível, desenvolvido por doutoras, né, por acadêmicas, chamamos doutoras porque já incutimos, né, o exercício profissional de vossas excelências, que se dará ao final do curso. Vocês estão no início do curso, no primeiro semestre, finalizando uma metodologia acadêmica que tem o objetivo de prepará-las para este debate. E não queria falar pela faculdade, porque a faculdade, junto com os professores, elaborou esse projeto, amadureceu o projeto e aplica esse projeto já durante 3 anos. São 4 professores que se dedicam diretamente no desenvolvimento dessa metodologia, os professores da disciplina de Formação Social do Brasil, de Ciência Política, de Metodologia Científica e de Introdução ao Estudo do Direito. Então, estas 4 disciplinas, os 4 professores desenvolvem didáticas, metodologias ativas das mais diversas formas, para que essa metodologia seja plenamente aplicada e que vocês possam, né, como turma, como equipes, como alunas e alunos, desenvolver as suas habilidades da melhor forma possível. A gente vem reafirmando a dificuldade desta metodologia, da plena certeza nossa, da capacidade de desenvolvimento intelectual que vocês têm já condições de desenvolvê-lo nesse primeiro período, com pesquisas sendo realizadas, produção textual dessas pesquisas e apresentação oral dessas pesquisas por este meio nosso inovador,
na internet remota. Doutora Yasmin está com o microfone fechado. Ah, não, ela está fazendo comentários paralelos. Oi. Não, tranquilo, doutora Yasmin. Eu achei que você que estava pedindo o retorno à palavra. Eu estou pensando aqui se juntar eu, Valesca, Sara e Paula num grupo só. A gente vai quebrar a faculdade. Yuri, vamos! Bora! Vamos que vamos, meu filho. Eu tenho uma proposta para vocês do paralelo, irmão. Vocês quatro. Como este aqui, dedicado professor, estava falando, né, com bastante orgulho, né, dá para ver estampado aqui, não só orgulho do trabalho feito, né, da metodologia aplicada, do sucesso que ela é estampada aí pelo sucesso e brilho da atuação de vocês, mas o orgulho mesmo de ver, né, vocês, enquanto nossas alunas, se destacarem no ambiente acadêmico, num ambiente profissional, com tanta propriedade, com tanta maturidade já demonstrada no início do semestre. Professora Conceição, professor Júlio, né, é uma satisfação muito grande para nós, né, da Academia Jurídica, da Faculdade de Direito de Contagem, sabermos da plena eficácia dessa metodologia no momento em que vemos nossas alunas com esse brilho todo, né, nossa plateia virtual aqui, eu estou sempre olhando, manifesta-se de todas as formas pelo incentivo, pelos aplausos, pelos parabéns que a nossa plateia aqui virtual e a plateia deve existir para que um bom debate aconteça, se manifesta aqui, e isso é um sinal não só da parceria acadêmica, porque todos os alunos, não só da turma de vocês, prestigiam esse debate, essa metodologia, prestigiam os próprios colegas e sabem reconhecer a qualidade quando presenciam uma sendo demonstrada de forma tão apropriada, com tanta maturidade, e como a gente vem até provocando. Ora, foram três pesquisas de três temas sequenciais que vocês, que chegaram à final, tiveram que realizar. Essa pesquisa de hoje foi feita em menos de 24 horas. Então, vocês saíram de um debate em que o tema era a atuação do Ministério Público na rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher, a atuação do Poder Judiciário nessa rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher, e um dia após, menos de 24 horas, vocês apresentam na final a temática da atuação do Legislativo na rede de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher. São instituições muito complexas, com atuações muito difusas pelo Estado, né, que impõem uma pesquisa profunda para que vocês possam vir aqui falar com propriedade de três instituições fundamentais para a nossa sociedade, sobretudo quando vocês falam do Poder Legislativo de Minas Gerais, ora transitando pelo Legislativo, por comissões, pelo plenário, pela Câmara Municipal de Contagem, ou seja, são vários aspectos, várias nuances que exigem a dedicação e a pesquisa de vocês, e vocês demonstraram para o nosso orgulho, para o orgulho próprio de vocês, dos familiares que acompanham vocês, dos amigos e dos colegas de vocês, que vocês dão não só conta, mas com maestria até, com maturidade acadêmica e postura profissional que nós buscamos desenvolver, que vocês demonstraram já ter desenvolvido, realizo esse debate aí em altíssimo nível. Então, esta casa, né, a Academia Jurídica, a Faculdade de Direito de Contagem, se orgulha desse momento, né, do brilho de vocês, e fazendo de casa legislativa, já que vossas excelências pautam o debate parlamentar e com o tema parlamentar da atuação do parlamento. Então, esta casa aqui ficou mais coadjuvante do que nunca, para que vocês protagonizassem esse momento de troca de argumentação, inclusive alfinetadas, provocações, que fazem parte, de uma certa forma, do argumento, para não só aguçar o debate, buscar realmente se a outra equipe pesquisou com profundidade todos os temas. Enfim, vocês arrasaram, tá?
Nós aqui ficamos numa condição, nós aqui, voltando para a metodologia nossa, nós como banca ficamos em situação muito difícil, porque a qualidade que vocês demonstraram, nós temos que pontuar por um critério metodológico, né, para sabermos a equipe vencedora e a equipe vice-campeã. Tá? É uma mera colocação metodológica para que nós possamos aí, implementar um estímulo a mais nessa competição, que não é uma competição. Né? O propósito acadêmico é o desenvolvimento de vocês. A metodologia como competição entra para meramente estimulá-la um pouquinho a mais, né? Estimulá-la, ambas as equipes. Mas, enfim, tá? Doutora Paula Rabelo, Yasmin Azevedo, Sara Reis, Valesca Floriano, parabéns, tá? Pela atuação de vocês. Está sendo transmitida pelo YouTube, logo após é gerado um arquivo. Esse link pode ser baixado, tá? Há programas que eles dividem o vídeo completo em pequenas partes. Vocês podem recortar esse vídeo completo, pegar a parte de vocês. O meu conselho é, esse é o terceiro tópico do currículo de vocês, é o terceiro debate que vocês realizam com muita propriedade. Então, eu aconselho que vocês recortem essa parte, divulguem nas suas redes sociais, divulguem com orgulho, tá? Pelo resultado do trabalho, ou se é para eu desincumbir-me de uma tarefa, é assim que eu a realizo, com essa qualidade, com essa seriedade. Então, isso, se eu fosse um entrevistador de estágio, ficaria encantado com a seriedade e com a qualidade profissional e acadêmica que vocês demonstraram durante esse debate todo, tá? Temos aqui, eu já fiz aqui a minha média durante essas considerações, né? Passa a palavra aí ao professor Júlio para propositalmente deixar por último a professora Conceição para que ela possa brilhantar essa análise, fechar, né, essa consideração da banca, anunciando aí a vitória da equipe campeã. Então, professor Júlio, por favor. Isso. Professor Conceição, então você já faz as continhas aí, manda para mim aqui. Isso, faz a continha aí que eu vou fazendo, vou discursar aqui. Bom, não tem nem muita coisa que dizer, né? Então, eu vou começar dizendo a mensagem que eu acabei de receber aqui dos meninos do segundo período, né? Fala, Júlia, esse último debate fez escorrer sangue na tela do meu celular. Né? Então, por aí vocês vão percebendo como é que a coisa é legal. Porque uma coisa importante que vocês entendam, senhoritas, mulheres... A gente não toma respeito, a gente conquista respeito, né? Então, eu acredito que, assim, desde os meus tempos áureos de início de trabalho, eu dizia que, com a mesma seriedade que você defende uma tese de doutorado frente a uma banca, você tem que saber varrer um chão e lavar uma vasilha. Porque, se você fizer bem feito, quem vê vai saber falar, ó, esse aqui é a pessoa que eu queria trabalhando para mim, né? E, obviamente, gente, necessariamente, pode ser até um pecado capital, como é, mas é importante a gente se orgulhar do que a gente faz. Você entende? Esse é um fundamento muito importante nas coisas. E não é só a questão da mulher, é a questão da pessoa humana. O ser humano não se orgulha de ser humano. Isso é uma coisa muito séria. Tanto que, às vezes, a gente vê o quê? A gente vê pessoas que estão muito mais preocupadas em mostrar como o outro é falho a fim de ressaltar a sua capacidade. Em nenhum momento, eu acredito, né? E a gente brincou muito disso na época das nossas aulas, tanto virtuais quanto presenciais, que é isso. Acabou o debate aqui, Valesca e Yasmin, no momento comum, vão sentar, vão tomar café, trocar ideia, vão rir, vai cantar os meninos e tal. Acabou, gente. Debate, debate. O júri é o júri, o trabalho é o trabalho. O que não pode acontecer de jeito nenhum é essa situação que ela é perversa e, né, e ela é desqualificadora, e você trazer para o seu lado pessoal, como se a pessoa estivesse falando contra você. Então, isso é uma coisa que a gente tem que começar a estabelecer, a cultivar, a criar na sociedade, no pensamento jurídico. Tá? É uma coisa que a gente vai observando, que as pessoas vão levando muito para o lado emocional e ali se perdem.
Elas esquecem que elas não estão ali defendendo a minha, o meu ego. Eu estou defendendo a causa de uma pessoa que precisa da minha ação. Então, vocês estão de parabéns, né? É claro que existe uma ala que diz que é muito perigoso elogiar as pessoas muito cedo, porque você pode acabar perdendo tudo ali, né? Agora, se isso acontecer, também é responsabilidade de vocês, né? Agora, vocês têm um caminho muito grande, né? Vocês têm uma possibilidade muito grande. O fruto está muito bem plantado, a semente está muito bem cultivada. Só que ela precisa ser cuidada. E ela não é cuidada no décimo período, no nono período. Ela é cuidada um período de cada vez, uma matéria de cada vez. O que eu acredito que a Faculdade de Direito de Contagem, aqui, né, representada por mim, pelo Roberto, pela professora Conceição, é que vocês sejam essas pessoas que vão conseguir fazer esse crescimento das coisas. O que nós vamos fornecer são elementos. Quem vai cultivá-los e fazer com que eles cresçam são vocês. Né? É bonsai. Bonsai é a planta mais enigmática que tem. Porque não adianta plantar só, você tem que plantar e cuidar todo dia. Você tem que tirar para ela crescer, você tem que podar, você tem que alimentar. É isso que vocês têm que fazer, não só com vocês enquanto pessoas, mas com todo o trabalho profissional que vocês estão desenvolvendo. Então, mais uma vez, parabéns, né? É muito legal ver o crescimento de vocês. E a gente espera do fundo do coração que vocês valorizem isso que vocês têm, para poder crescer cada vez mais. Tá? Professora Conceição, está na sua mão enquanto eu faço as minhas continhas aqui. Ô, gente, eu acho que qualquer coisa que eu falo, acho que o Roberto já falou, o Júlio já falou, vocês foram brilhantes, né? Debatedoras rebeldes, mas o mediador foi bastante democrático. E eu só queria dizer que se a Simone de Beauvoir estivesse viva, então ela estaria muito feliz e que ela deve ter dado uma reviravolta no túmulo de alegria, sabe? É uma das melhores escritoras, inclusive. É, exatamente, né? E pensar que ela não teve filhos, né? Mas eu fiquei pensando como é que a ideia dela foi potente. Porque, querendo ou não, todas nós mulheres temos uma herança no pensamento dela, né? Quando ela disse, a gente não nasce mulher, nós nos tornamos mulher, o que ela quis dizer com isso? Ela colocou a questão da cultura, né? Então, ela não naturalizou. E se não naturalizou, tudo pode ser modificado. Não foi porque nós mulheres tivemos uma trajetória de submissão, etc. e tal, que nós temos que permanecer nessa submissão. Né? A história já mostrou que nós somos capazes, nós somos inteligentes e que nós somos brilhantes, né? E esse debate demonstrou isso. Assim, vocês, olha, se eu pudesse dizer um adjetivo, eu diria que vocês foram fodásticas. Simples assim. Eu já sei o resultado. Então manda aí, Júlio. Vou mandar para a professora Conceição, que ela vai nos dar esse prazer. Peraí. Foi tão bom. Cadê o tambor? Está tão bom. Trompete. Foi tão bom e está tão bom que a gente fica querendo assim esticar um tiquinho mais, né? Não. A gente quer férias, professor. Nossa! Estava adorando quando vocês, né, rompiam aí a dinâmica e continuavam com os debates. Ah, isso aí me enchia de êxtase. Percebi a sua cara, o sorrisinho maroto. É porque a gente está tão aprofundado no assunto que a gente quer falar o que a gente estudou, porque a gente não se tratou. Ô, Sara, igualzinho. E por que é que você acha que nós, professores, ficamos tão orgulhosos assim? É porque a gente percebe a profundidade dos temas que vocês tiveram e demonstraram. Eu acho que vocês deviam juntar a energia de vocês quatro. Vocês são muito potentes, sabe? A gente vai se juntar pro júri, meu filho. Você quer ver esse povo aqui no júri? Vamos que vamos. Eu acho que vocês deviam pensar uma coisa mesmo, assim, coletiva aqui em Contagem. Acho que essa cidade está precisando de movimentar, sabe, gente? Movimenta essa cidade, galera. Bora lá. Bora. Oh, vocês podem convidar os alunos dos demais períodos, segundo período,
Viu aí, Conceição? É, professora, segundo período, terceiro período, quarto, quinto período, sexto período, que já passaram por essa metodologia de debates. Senhor, gente, por que a gente não faz, ou melhor, por que a gente não reativa o nosso grupo de debates? Né? Nós temos um grupo de debates aqui na Faculdade de Direito de Contagem, há exemplo aí de muitas faculdades que instituíram as suas sociedades de debates, tá? Nós temos aí o nosso grupo de debate que foi arrefecido, que em razão desses contratempos da pandemia, né, tivemos as nossas atividades interrompidas, mas com essa nova possibilidade virtual, inclusive as outras sociedades de debates estão adotando debates virtuais através de plataformas específicas ou que eles escolhem sendo a melhor, nós podemos reativar essa metodologia para extensão acadêmica, né? Ou seja, que os alunos continuem a debater temas discutidos e esse debate, essa participação frutuosa aí de vocês, continuem não só no primeiro semestre, mas nos semestres vindouros. Então, queria aí fomentar a participação de vocês, tá? Estimulá-las a entrar nesse grupo de debates que a gente tem, tá? Com outros alunos aí de outros períodos que passaram também por essa metodologia e que, como vocês percebem, fica um gostinho de quero mais. Tá? Ó, professor, no começo eu achava ruim, me incomodava, era desconfortável, agora eu estou adorando, me coloca para eu debater, que isso faz parte de mim, está no meu sangue, né? Não tiro isso de mim ou da minha vida. Então, vou continuar a debater, vou continuar a realizar essa atividade. Coloco vocês aí no grupo, né? Como vocês podem convidar os outros alunos, né? Fica também um convite aí para os demais alunos do primeiro período que participaram da metodologia manhã e noite para fazerem, né, parte desse grupo. Mas, assim, é convite, tá? É uma atividade a mais, tá? Complementar a nossa formação. Então, é um convite para quem quer realmente participar e continuar desenvolvendo essas habilidades, ok? Estou aqui falando para já permitir aí o resultado final que a professora Conceição vai repassar aí para a gente. Então, vamos lá, gente. Papo reto. Equipe 1, Sara e Valesca, 19,21. Equipe 5, Yasmin e Paula, 19,45. Ah! Parabéns. Parabéns a vocês, meninas, quatro, arrasaram. Tá? Gente, vou colocar essa fala, mãe, a gente ganhou, para toque do meu celular. Mãe, a gente ganhou. Isso aí vai tocar. Isso é muito bom, gente. Tira a print, Júlio, tira a print. Tô tirando aqui, filho. Eu e a Paula ficamos desesperadas, correndo atrás das pessoas. A gente ficou até tarde fazendo várias coisas, trabalho escrito, fala. Eu também quero falar que a Valesca regaçou, desculpa, palavrada. Mas a Valesca regaçou. Minha filha, segurar o toco com C é difícil. Nossa, meu Deus, a Valesca e a Cleusa e a Sara vão me dar umas aulas. Não. Vamos. Aqui, ó. O dinheiro eu dou. Paula, o seu microfone falhou um pouquinho, tá? Esse momento é o momento para vocês aí também desabafarem. Falarem aí também da sensação que vocês tiveram com essa jornada aí de debates, tá? A palavra é de vocês. Professor Roberto, só uma palavra para descrever esse semestre em relação ao senhor. Gratidão. Eu estou muito emocionada porque... Ai, estou feliz. Oh, não, gente! Ai, eu estou feliz. Eu estou sentimental, estou muito feliz. Porque eu amo muito todos os professores. Eu gosto muito de todos eles. As pessoas da sala, eu sinto saudade. Eu fiquei pouquíssimo tempo indo para a faculdade, mas eu gosto muito de todo mundo. Eu não quero que ninguém saia para a gente chegar no décimo período, tá todo mundo junto, tá todo mundo aprendendo muito com o outro. Eu amo muito a Paula, eu queria enaltecer isso, que a Paula é uma pessoa que me ajuda muito. A gente
A gente faz as coisas sempre juntas. É, ao Roberto, ao Júlio, à Conceição, à Cida, ao Fábio. É, quem mais? Tem mais um. Nossa, você ama bem. Assim, então. A de civil. A Rayane. A Rayane. A Rayane é maravilhosa. Fechou o microfone, Yasmin. Então, Paula e Sara, né? A palavra ela fechou também, o microfone. Pronto, Yasmin. Oi? Fala, Yasmin. A palavra é de todas vocês, tá? Aham. Uhum. Eu admito que eu tô com o orgulho. Calma aí, que minha mãe entrou aqui, aí eu fiquei um pouco emocionada. Ai, Valessa, vamos ficar sentimento pra fora, porque... Sá, chama sua mãe aí também. Minha mãe não tá aqui. Também. Vem cá. Minha mãe tá fazendo... Com orgulho um pouco ferido, porque eu sei que a gente perdeu por causa da... Vem cá aqui, minha mãe. Que eu perdi um pouco do controle emocional ali. Então, eu tô com orgulho um pouco ferido por causa disso, mas... Eu sei que eu dei o meu melhor. Eu sei que eu até perdi o sono procurando argumentos. Valeu, eu sei que eu consegui rebater muito bem os argumentos. Eu sei que eu até consegui humilhar as meninas. Eu sei disso. Mas eu sei que eu perdi pela falta de postura. Que eu com certeza vou trabalhar para que no próximo eu consiga ganhar com total diferença delas. É isso. E eu quero dar parabéns para elas, que eu admiro muito a postura que ela conseguiu manter, mesmo com a diferença dos argumentos. Parabéns. É isso. Turma, vocês têm que aprender. Certeza, a grande condição é evitar essas situações. A gente se equiparou em todos os âmbitos. A gente está assim, ó. A turma está assim. É, não só a gente que chegou aqui, mas a turma tá assim, ó. A gente tá num nível... Yasmin, eu não tô com orgulho ferido por ter perdido pra você, não entenda isso. Eu tô com orgulho ferido de eu ter perdido o controle. Eu ter comigo mesma, entendeu? Não é nada com relação a você, entendeu? É isso, entendeu? Mas a gente vai trabalhar isso, não? Não, eu com certeza vou trabalhar, relaxa. Enfim, eu quero dizer que esse período... Meu Deus, eu pensei que seria mais fácil, confesso. Confesso que eu fiquei com muita raiva da faculdade no começo, porque exigia demais, perdi noites de sono. Eu nunca passei um domingo estudando. Eu acordei mais cedo para estudar. Mas eu quero muito agradecer a todos os professores, porque, nossa, vocês são excelentes, sério. A dinâmica que vocês trazem para a gente é algo surpreendente. Temas que a gente não estudou na escola, eu falo com a Conceição, que temas que a gente nunca ouviu falar, ela trouxe essa abordagem e é algo, tipo, é algo diferencial realmente, porque a gente não vê isso em outras faculdades, a gente não vê esse debate em outras faculdades. Então, acho que a FDCon está num diferencial enorme das outras, e eu só quero agradecer mesmo pela oportunidade de estar aqui, pela oportunidade de estar nessa turma, porque essa turma realmente é sensacional. As pessoas que estão nessa turma são sensacionais, são pessoas maravilhosas, pessoas acolhedoras. Então, nossa, essa turma eu acho que foi a melhor turma que eu poderia entrar na FDCon, então eu só quero agradecer. Eu gostaria de agradecer também a todos os professores, Fábio, Conceição, Rayane, Roberto. Gente, vocês são maravilhosos. Vocês têm vezes que eu acordo de manhã com uma autoestima lá embaixo. Só de ouvir vocês já me sinto bem. Então, isso é ótimo para mim. E a turma é maravilhosa. E eu acho que eu encontrei uma dupla perfeita, que é a Yasmin. Gente, a Yasmin virou uma amiga, uma irmã para mim. Todos conversando, todas as horas está mandando mensagem para uma outra. Pode ser coisa também relativa, mas é relativa ao nosso dia a dia. A gente está conversando, apoiando uma outra. A gente viraram irmãs. E Sara também, eu converso demais com você. Eu sinto um carinho muito especial pela Sara. Gente, eu amo você. Sério mesmo, vocês agora fazem parte da minha família. E FDCon
É demais. Eu nunca vi uma faculdade que trata minúcia, gente. Ciro, eu nunca vi isso. Então, assim, eu tenho orgulho de ser FDCO. Ai, nós aqui, como professores, é que sentimos orgulho, nós todos, né, de termos vocês como alunas, de, nesse momento, né, receber tanto carinho e, sobretudo, né, ver com que grandeza profissional e acadêmica vocês já demonstram ter. No começozinho, como o Júlio muito bem observou, a gente gosta muito de elogiar, claro, não só pelo resultado, tá? Não é o resultado que conta absolutamente, é o esforço com que vocês buscam realizar essa caminhada, é a dedicação, é o domingo perdido, é a noite perdida, melhor dizendo, não é perdida, né? É conquistada, porque são essas noites, esses domingos, que deixamos de nos dedicar por um lazer ou por um passar tempo, e colocamos esse nosso tempo, esse nosso precioso tempo, essas horas de dedicação para a construção nossa pessoal, acadêmica, profissional. São laços de amizade, né? São laços afetivos que são construídos nessa construção de duplas, de equipes, né? São posturas profissionais que são moldadas nessa caminhada, porque não se engane, a vida profissional exige muito da gente se nós quisermos sermos excelentes profissionais, tá? Então, para ser um excelente profissional, nós temos que nos dedicar de forma também de excelência, porque há essa paridade, tá? Então, a gente se emociona também vendo aí o carinho de vocês, a emoção de vocês, e não há nada mais prazeroso para um professor do que ver que a metodologia que ele planejou, que ele executou, que ele teve tanto cuidado de aplicar no dia a dia na sala de aula, surtiu tanto efeito, né? Deu tanto certo, tá? Porque é esse resultado aí que a gente busca, e quando a gente alcança, a gente fica em êxtase, tá? Então, assim, não é querendo falar pelos outros professores, mas falando, né? Por ser professor, é que eu digo isso, e eu garanto também que é o sentimento geral que fica, né, de dever cumprido, tá? É só a primeira caminhada, o primeiro semestre de 10 que vocês vão realizar. Então, Sara, se a faculdade já cobra tanto do aluno no primeiro período, é porque a faculdade quer que esse aluno seja o melhor profissional possível, tá? E é assim, com esse retorno de vocês, se nós exigimos muito, vocês, né, no início, com o incômodo que essa exigência dá. Se vocês respondem à altura, é essa troca que a gente tem que realizar, né? Entre nós, como colegas, né? Pessoas que compartilhamos os nossos dias, mas também como profissionais, professores e profissional aluno. É essa relação que a gente tenta desenvolver. Beijinho aí para ela, viu, Paula? É essa relação que a gente tenta desenvolver. E quando vocês fazem essa troca, quando vocês dão esse retorno aí maravilhoso, então a gente se sente aí nas nuvens, dever cumprido. Como o professor Júlio disse, né? Não é pelo elogio que você vai achar que não preciso mais passar até a alta hora da noite estudando, ou não preciso mais me dedicar no domingo. Continue nesse padrão de dedicação para que o 10º período receba vocês com esse mesmo perfil, tá? Então, assim, só desejo sucesso para vocês. A gente, assim, conclui os nossos debates em altíssimo nível, inovando também por essa falta de abraço e de tato que o ambiente virtual impõe, mas, por outro lado, o ambiente virtual também nos possibilita transmitir ao vivo para todo mundo, tá? Muitos colegas aí assistindo, mandando coração, mensagens, reconhecimentos, apoios, vendo neles mesmos, assim como vocês, né? Esse retrato de colega para colega, diz assim, poxa, foi isso aí também que eu passei, foi por essa jornada que eu também, né, coloquei a minha dedicação, essas percepções, enfim, tá? Então, assim, na qualidade de coordenador da Faculdade de Direito de Contagem, a faculdade se orgulha muito
do corpo docente que tem, dos professores que tem, que planejam tão bem, que executam tão bem essas metodologias e também se orgulha muito dos alunos que tem, tá? Porque são esses alunos que fazem um brilho da faculdade. Nós brilhamos, nós somos luas, tá? Que refletem o brilho de vocês, né? Vocês é que são as estrelas. Quando vocês brilham, é que a faculdade brilha em sequência. Então, a nossa dedicação, ela só se confirma através do sucesso de vocês, tá? Eu não canso de dizer isso, falo isso para os alunos do primeiro ao décimo período, tá? Então, o orgulho que a faculdade sente é o orgulho de ter o sucesso, de ver, presenciar e acompanhar o sucesso dos seus alunos, dos nossos alunos, tá bom? Então, né, falo porque tem que falar mesmo, tá? Um carinho aí, um abraço, né, fraternal para os colegas aí que estão acompanhando no YouTube, para os alunos, para a população, enfim, para os amigos, familiares que acompanharam esse debate. Professor Júlio, eu quero aí já de pronto, né, resgatar esse vídeo, esse arquivo, guardar com muito carinho, publicar na minha página do Facebook, recomendar para que a faculdade publique na sua página no YouTube, tá? Se possível, eu vou lá depois com calminha recortar cada página, cada parte de vocês. Tranquilo. Porque, assim, é um arquivo para. Eu que senti uma coisa parte. Psicopata aí, mas tá bom. Recortar, né, o arquivo, né? A psicofilia, ou seja, a amizade intelectual, a proximidade intelectual, melhor dizendo, que nós sentimos nesse momento, tá? Com certeza. Então, parabéns. Professor Roberto. Para a equipe vice-campeã. Isso. Pela esplêndida performance, tá? Antes, como eu falei, é uma competição só para dar esse estímulo. É. Né? Mas pela pontuação, vocês perceberam, né, o alto nível que a banca considerou, né, que o debate teve. Então, assim, as equipes estão de parabéns, as integrantes, né, em conjunto e individualmente atuando, tá? Mas como a ideia é a competição para que a gente possa ter uma final e nessa final possibilitar que vocês possam realizar 3 apresentações e, portanto, realizar 3 pesquisas, é como se fosse um ingrediente de estímulo, tá? Mas isso não revela a competência de vocês, tá? O que revela é o compromisso de vocês de irem a fundo, 3 pesquisas de instituições complexas, 3 apresentações de gala, tá? Para que chegue ao final do nosso semestre, na simbologia aí de uma final de debates, vocês possam mais uma vez ter uma oportunidade de arrasar, como vocês de fato arrasaram. Então, tiro aí meu chapéu, se tivesse um, né? Mas não tendo, faço aqui com o gesto da mão. Parabéns para vocês, tá? Professor Roberto, só um detalhe estatístico, adoro estatística. Os semifinais de ontem tiveram a diferença do vencedor, né? Um para o outro, de 43 décimos. A de hoje foi de 23 décimos. Daí, tá? Tiramos a qualidade, tá? Exatamente. Então, aí você vai vendo que ela vai só diminuindo para acentuar essa qualidade. Então, valeu. Vamos lá. Beijo, um queijo. Uma coisa a dizer. Que vem o segundo período. Ah, eu quero só ver. Férias. E Valesca aí. Valesca, principalmente, que falou, olha, toda a cobrança nossa é sempre uma cobrança bem-vinda, porque a cobrança é feita para melhorar cada vez mais a nossa atuação, tá? A sua postura de cobrar-se, de exigir de si mesma, é a melhor cobrança que a gente pode ter para que a gente possa construir em nós mesmos, né, o melhor profissional ou concretizar o sonho que a gente quer ter da nossa profissão, tá? Então, parabéns. Parabéns a todas vocês. Vocês arrasaram. Sucesso. Até mais. Beijo, queijo. Tô interrompendo. Até. Tchau, gente. Beijo. Obrigada.